Fala pessoal, hoje eu tô aqui com o Fernando e hoje ele vai contar um pouquinho dos perrengues que ele já passou aqui na Austrália. Beleza, galera? Meu nome é Fernando, sou um candango e vou aqui compartilhar um pouquinho da minha história aqui com vocês sobre alguns problemas que eu tive aqui na Austrália, que acho que é normal para a maioria das pessoas. Deixa eu até tirar meu óculos aqui, né, para ficar um pouco mais sério aqui na conversa. Vamos lá. Cá faz 4 meses. Você chegou em que mês? Em dezembro. Dezembro? Cheguei aqui no início de dezembro. E a minha expectativa aqui era, como de muitos outros, chegar aqui, ter oportunidade de emprego, ter dinheiro, que é coisa fácil, né? Assim, todo mundo fala quanto que a gente recebe por hora, que é uma coisa que é muito relativa, depende de muita coisa. É, que basicamente é o inglês, né, cara, que a gente às vezes... É, o principal é isso, a gente sofre muito com o idioma, isso. Chegar em outro país sem saber falar quase nada. Só falar bom dia, boa tarde... É complicado. E excuse me, só isso. Can you repeat? Sentiu um baque quando você chegou? Pode calar, que é isso? Primeira coisa quando eu saio da... Primeira chance, assim, aquele pan que você recebe, é quando você sai do aeroporto. Já tem um monte de chinês pra tudo quanto é lado, eu tô falando, meu Deus. Muito asiático, né? Rapaz, tem asiático pra que caramba. Mas tem. E aí eles falando com você, às vezes, onde é que é as coisas, você não entendendo aquela... Você se sente perdido. Tranquilo, quando eu cheguei, que eu fui me adaptar, saindo demais, eu nem pensando em dinheiro, porque eu sei que eu pensava que eu ia conseguir dinheiro fácil trabalhando depois. Chegar, trabalhar, ganhar dinheiro, trabalhar. Ficar feliz. Não, pra... acho... Trabalhar só de segunda a sexta, poucas horas já fazer dinheiro, né? Assim, não é muito bem assim. Não é bem assim não, vamos lá. Calma aí, e segura. No... Confia muito nos caras que vai no Brasil. Deixa eu te contar as coisas daqui que não é muito bem fácil não. O meu amigo, que vocês viram ele no primeiro vídeo, que eu acho que era bom você acessar esse link aqui, ó. É, que vai falar, que tá falando a história dele. Esse meu amigo me propôs um serviço. No ano, no dia do ano novo, eu... É, trabalhar no lugar dele pra conseguir um graninha, né? Esse valor todinho já pagava o meu aluguel de uma semana. Então, eu preferi muito bem fazer esse dia, porque já fazia um trial e já conversava com o Thiago pra ver se ele não me arrumava um emprego lá. Porque aí tentei fazer um serviço de qualidade, tentei trabalhar com um louco. Nossa, até tristeza. Enfim, fui, trabalhei no ano novo. E foi, acho que foi o melhor momento. Eu acho que foi o melhor momento. Foi o trabalhar, abdicar o meu ano novo. Todo mundo, todos os meus amigos, todo mundo foram na festa, Luna Park. Foi todo mundo pra Luna Park e eu fiquei na cozinha, lavando louça. Pode falar palavrão? Não. Tá. Lavando louça a noite inteira. Era coisa. Eu nunca tinha. Eu acho que nesse dia eu lavei louça pra vida inteira. Pra vida inteira. E minha mãe me concordaria. Quando eu comecei a trabalhar, a dívida começou a vir, porque tinha que pagar telefone, tinha que pagar aluguel, não tinha que pagar comida, tinha que pagar transporte. E somando isso tudo, não tava batendo com o dinheiro que eu tinha. Eu já tava ficando sem dinheiro. Veio o saláriozinho, já não tava batendo. Aí quando acabou, esgotou meu dinheiro todo que eu trouxe do Brasil, que eu só tava conseguindo dinheiro do trabalho, aí eu abri meu olho e falei assim, agora eu entendi o que é a Austrália. Não é vida fácil. Durante um mês, praticamente, eu tinha dinheiro só para pagar meu aluguel e comprar em torno de 10, 20 dólares por semana de comida no curso. Bem difícil, né? Mano, eu sou guerreiro, viu? Eu sou guerreiro, porque eu comprei aqueles miojos, sabe aqueles miojos Nissin que tem no Brasil? Eu comprava aqui, só que era do curso, do próprio curso. Um dólar você compra 5 Nissin. E aqui lá, velho, não é comida saudável, não é. E eu comendo aqui lá durante um mês, junto com pão, que é 85 centavos. Olha a economia, né? Pô, eu racionava dinheiro pra comer. Então, foi nisso, cara. E durante um mês na minha vida eu tive que abdicar, eu não saía pra festa nenhuma, eu não curtia na noite, eu não... Sabe, que você se sentia um pouco mais excluído porque você não tem dinheiro, seus amigos tudo vão lá pra City, beber, vai todo mundo pra festa, pra Ivy, vamos pra Ivy, eu não vou, não tenho dinheiro, eu tenho que ficar em casa porque eu tenho que pagar meu aluguel. Eu recebendo o dinheiro que eu tenho hoje, eu consigo o quê? Pagar meu aluguel, comprar um pouco de comida e ter transporte.
Eu não tenho mais plano de telefone, eu cortei da minha lista porque eu tenho que abdicar algumas coisas. E de vez em quando eu consigo juntar uns trocados aí durante algumas semanas, eu consigo sair, curtir a noite, pô, aí curtir a noite mesmo. Pra, tipo, dar aquela lavada na alma pra você, pô, voltar em si. Pra quem bebe, quem fuma aqui, é muito caro. Então, hoje, graças a Deus, tô firme e forte. E graças a Deus eu tenho meus amigos aqui. Eu tenho o Rodrigo como amigo, eu tenho o Thiago, a gente faz. Fez uma... Sim, a gente tem muita amiga aqui. A gente faz muito amigo. A gente fez uma ligação muito forte aqui entre os amigos. Quando tá precisando, um liga pro outro. Pô, tem até que mandar um salve pro Alan aí, o Alan é um amigo nosso, né? Sim. Do Brasil. Tentar gravar também. Com ele depois. Isso, gravar com ele. Contar um pouquinho. É, tem umas histórias engraçadas que seria bom compartilhar. Por mais que a gente passe por uns problemas aqui, tem uma coisa que a Austrália te dá de graça pra você se sentir bem, que é essa paisagem que tem aqui, velho, atrás. Quase Sim. ninguém sabe esse local aqui que nós estamos, como você falou aqui. Até o Rodrigo. É a primeira vez minha aqui nesse lugar, lugar muito bonito, a gente tem uma vista fantástica. Fenomenal aqui. Isso é uma das coisas boas que a gente tem aqui, que eu gosto de vir aqui, sentar, olhar, ficar meia hora aqui sentando, olhando, é muito bom. Traz muita paz, muita calma, e renova suas energias. Isso, aqui é perfeito, aqui tem muita coisa boa. Você já viu canguru? 4 meses não vi canguru ainda, cara. E eu tô aqui há 7 e também não vi. Não é bem assim não, vou chegar na Austrália, vou ver canguru, koala. Peraí. Difícil. Peraí. Conta se eu ver, se eu comer carne de canguru, que é um canguru, então eu vi. Você comeu? Comi. É um canguru. Gostou? Não. Uma das coisas muito importantes, todo mundo quer saber também, é isso aqui. Tá grande. Há quantos meses atrás que eu cortei o cabelo, cara? Há uns 2 meses? 2, 3 já. 2, 3 meses. Nessa época... transição de sem dinheiro, faz desesperado. Quando acabou o primeiro mês, acredito, seu. Eu tava parecendo Bozo, com o cabelo assim, ó. Aí todo mundo falando, tem que cortar o cabelo. Eu falei assim, não, vou cortar. Só tô esperando chegar um dinheirinho bom aí pra cortar. Não vinha dinheiro, não vem dinheiro fácil assim. O que que eu fiz? Falei com o meu amigo da Homestay, falou assim, cara, tem uma máquina aqui, quer cortar? Puts, tem pente aí? Tem não. Vai ter que ser na zero? Vai. Cara, eu tive a coragem de cortar meu cabelo na zero porque eu não tinha dinheiro pra pagar um cabeleireiro. Era 19 dólares, cara, mais barato que eu achei. Pra estudante. Aqui. Pra estudante, né? É. 19 dólares. Eu não tinha dinheiro. 19 dólares pra gastar fácil assim pra cortar o cabelo. Preferi raspar pela primeira vez na minha vida. Se você quiser colocar o trecho do corte, eu tenho um vídeo. Eu fiquei ridículo, do mesmo jeito, né? Mas já vou ter que cortar de novo. Aí, ó, eu já vou ter que deixar. E agora, de... vai passar a zero de novo ou vai no cabeleireiro agora? Nem a pau, qual tem? Dá pra dá pra ir lá no Xing Ling lá cortar o cabelo. Já dá pra salvar os 19 dólares. Dá, né? Dá. Só se eu abdicar de comprar sorvete, uma coquinha aqui. Um dia, 2 dias aí, dá pra fazer. Aí dá pra cortar. Agora é isso aí. Tá melhor as coisas. É isso aí, galera. Esses aí foram os perrengues que o Fernando passou aqui na Austrália até um devido momento. E eu agradeço muito aqui o Rodrigo aqui por essa oportunidade pra mostrar um pouquinho do que aconteceu comigo, pra vocês terem uma noção do que aconteceu. E é isso. É isso aí. Valeu. Valeu. Tamo bro. Junto. Fazer Tamo as junto. Malas. Fazer as malas, hein, galera.